meus cupinchas, sejam bem-vindos a mais um novo vlog. Tô falando baixo pra Laro não escutar. A gente acordou cedo hoje, porque hoje era pra nevar. Acabou que não nevou tão cedo que nem a gente esperava. Daí a gente decidiu olhar um filme de Natal até começar a nevar. Mas a Laro não percebeu que começou a nevar e olha isso daqui, velho. Já olhou pra fora? Não. Não? Por quê? Olha. Como assim? Olha aqui, cara. Cara. Vamos lá fora. Sim, cara. Tá nevando demais, Gabriel. Olha isso. Vamos, vamos. Pega teu casaco, bota umas luvas e partiu. Vamos lá. Nossa, tá muito frio. Nossa, que ventão. A Laura já entrou porque tá muito frio. Eu já sou um pouquinho mais acostumado. Cara, mas eu adoro neve, sério. Os canadenses, depois de tantos anos morando aqui, eles não gostam muito. Mal posso esperar pra quando começar a nevar de verdade. É bem mais bonito. Vou lá pegar o meu drone agora pra ver se dá pra filmar as casas de cima. Pelo que eu vi, precisa deixar o drone voando parado aqui, tipo, dentro de casa, num lugar não tão frio, pra esquentar o drone pra depois voar na neve. Então vou fazer isso rapidão e daí vamos ver como é que os takes vão ficar. Bora lá comprar as abóboras. Olha lá. A mulher não tá com o pneu de inverno, foi parar no canteiro. Ó, e lá já tem mais um. Olha isso, que loucura. As pessoas não trocam os pneus, meu, o carro desliza facinho, facinho. Olha isso, cara. Tá nevando muito, muito. Dia de neve é ruim mesmo. Atrás dessa BMW aqui tem outro acidente. Olha lá, ó. Primeiro dia de neve, os caras querem trocar o pneu, dá isso. Bateu num Tesla ainda. Estacionamos. Olha esse nheque que vira aqui o chão. Oh, tá nevando muito, muito. Ó. Se eu der zoom dá pra ver, quer ver? Tá, vamos escolher umas três. Uma pra cada um e uma pra nós fazer juntos, tá bom? Olha, ó, tem que ser as mais redondinhas. Essa daqui já tá bonita, ó. Tá, consegue pegar? Dá uma volta nela, vamos ver. Top. Cara, eu queria voar o drone, mas tá muito frio. Não sei se é bom voar o drone nessa temperatura. A Laura foi buscar o carro pra nós botar as abóboras em cima. Já separamos elas aqui. A gente pegou uma pequenininha e duas maiorzinhas. Acidente número 4 e a gente tá na rua faz o quê? Uma hora. Meu Deus, olhei pro lado, adivinha? Outro. Olha lá, as fora do carro, ó. Cara, esse pessoal não aprende, meu. Eu garanto que algum desses aí moram no Canadá mais tempo que eu e a Laura. E nós já estamos com o pneu trocado. Graças à mãe do Gabi. É, graças à minha mãe. Chegamos. A Laura tá levando chocolates quentes. Tá nevando muito ainda, mas aquele chocolate quente tá muito bom. Não deu nada demais, olha. Tipo, não tem nenhum machucado nem nada. Aqui vem o negócio aí, os bombeiros, só pra ajudar. Eles servem a população, ajudam as pessoas. E agora, como foi uma neve tão, tipo, do 0 ao 100 muito rápido, muita gente não trocou os pneus. Geralmente, a primeira neve neva e não fica no chão, porque ela derrete logo. Só que dessa vez nevou muito e tá ficando no chão. Daí o pessoal não tava preparado com os pneus de verão ainda. Que são os pneus que tem menos aderência, deslizaram, e por isso que a gente já viu. Esse ali foi o quê? O sexto ou o sétimo? Eu acho que sétimo até. Sétimo acidente já. Mas nenhum fatal, nem machucado ninguém. Mas é tudo, o carro não consegue frear. É, só... Tu vai indo e... Cara, esse chocolate quente, desde que eu peguei lá dentro, eu tomei isso daqui de tão quente que tá. Não dá pra tomar. Eu tô esfriando ele. Cara, tá tudo branco. Ela sair do carro. Eu vou filmar isso. Eu vou acertar ela quando ela sair do carro. Errei. Cara, olha o quanto que tá nevando. Nossa, congelou as mãos. Meu
Mostra um pouquinho da nossa vista enquanto a gente faz isso. Olha a neve lá fora, cara. Que demais. Pronto, tá vazio. E agora a parte do desenho, que é o forte da Laura, que ela é muito boa desenhando. Boa. E agora a parte final. Olha como é que é lá dentro. Parece uns cabelinhos. Daí nós estamos raspando lá de dentro, vamos botar aqui. Cara, recomendo demais essas canetinhas pra quem for fazer isso, tá? Olha isso. Um olho tá se formando. Tá se formando. Olha ali. Mas não cai nunca pra dentro. Pois é, não tô entendendo. Gabriel vai fazer uma rino aí na abóbora. Rino, ao contrário, tô deixando mais grosso. Não, ele tá estragando com o nariz nunca da abóbora. Tô fazendo passar luz. Já decidi a abóbora que eu vou fazer. Vou deixar um print aqui. Acho que eu vou conseguir. Vai ser um pouquinho mais difícil porque ela é mais redondinha. Acho que pra cortar vai ser mais complicado, mas vai dar certo. A Laura já tá lá dentro, ela não tá me escutando. Eu vou contar pra vocês o plano que eu tenho, que é uma abóbora que eu já fiz uma vez no ensino médio. Se liga como eu vou fazer. Ó, essa é a abóbora que a gente fez junto. A minha vai ser diferente. Ela vai estar com a boca meio aberta. E daí o recheio da abóbora, aqueles negócios lá, que parece um cérebro, eu vou botar saindo da boca. Aí vai parecer que tá vomitando. Ó, meu desenho tá pronto. Vou começar a cortar agora. Gabriel já tá na lida. Tá, agora que eu fiz essa parte aqui, eu fiquei um pouco mais confiante, ó. Adicionei esse detalhe aqui e é aqui, ó, se é que vocês me entendem. Chegou a hora de começar a cortar e me desejem boa sorte, porque se der errado, já era. Cara, me surpreendi. Tá ficando legal, agora tem que só limpar ela. Terminei a minha. E daí logo vai ter o detalhe final, mas só vamos mostrar pra vocês de noite, quando tiver escuro. Cara, tá muito frio isso daqui, meu Deus do céu. Vou botar ela ali nesse cantinho e vou mostrar lá de dentro, porque tá muito frio, tem que ir. Ó como ficou a abóbora aqui, ó. Tomara que de noite a luz funcione, só que agora eu tô literalmente congelando. Meu Deus, tô morrendo de frio, olha isso aqui. Isso aqui é muito gelado, vocês não têm noção, não tem noção, ó. Tá até nos meus pés. Vou tirar essas meias. Já tô no quarto aqui, já arrumei minha câmera e a luz pra live. Pra quem não sabe, eu faço live POV, aquele ali é o ângulo, fica bem massa. E agora se liga, olha que massa a abóbora lá fora, velho. Ficou muito legal de fundo isso daqui. Olha lá. Tá pronto pra revelar tua abóbora? Revelei. 2, 3 e vai. Tá aqui. A gente ainda vai botar lá fora na neve, mas... Essa é a abóbora da Laura, vamos pra mim agora. Tá, essa aqui é a minha. Gente, ele fez banguela a abóbora. Olha. Dele. E tem um detalhe final que eu só vou mostrar quando nós tiver botado ali fora. A gente tem aqui umas lanterninhas pra botar dentro da abóbora ali fora. Vai botar agora? Sim, tá bom. Vai lá, bota. Eu vou lá fazer meu detalhe final, peraí. Calma aí que eu já mostro. Tô de meia, molhando tudo. Tive que ir lá botar tênis, senão eu não ia aguentar. 1, 2, 3. Volta aí, bem. Essa é minha. Olha aqui, ela tá vomitando. E o vômito escorrega e cai até a neve. Não, pelo amor de Deus. Olha a minha como é brilhosa. Ela é vibe Halloween mesmo, olha. Ela é, como é que tu falou? Malvada? É, tu é maligna. Pra aquele olho da direita, achei meio tortinho ali, mas... Tome, Laura. Pra quem vocês votam? Quer falar alguma coisa pra eles, pra te motivar, Laura? Ah, pra motivar eles? Que... Não, eu sei que eles gostam mais de mim, vou votar em mim, entendeu? Ah, não, velho. Uh-huh. Olhem isso, né? Mas vamos mostrar pra eles o quão congelado tá tudo. Olha isso aqui, velho. Nossa. Não, ô, que coisa mais linda que tá isso daqui, é sério. Bom, esse é o vlog dessa vez. A gente espera que vocês gostaram. Se quiserem mais vídeos com neve, não se esqueçam de deixar um like, deixar um comentário. E vota em mim. Lembra de votar nas abóboras. Eu tô com os dedos congelando. E é isso. Tchau. Tchau.